Fala aí, nação Celeste, beleza? O que vos fala? Sou eu, João Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, pessoal, vamos bora falar sobre o mercado da bola, porque informação aí, né, que saiu hoje é de que o Cruzeiro tá tentando atravessar aí a contratação do Mateuzinho do Vitória, né, na disputa com o Flamengo de Marcos Braz. Ele é canhoto, tem 26 anos, é um dos grandes destaques do Brasileirão Betânia e entrou no radar celeste nas últimas semanas, né, seria aí uma grande contratação pro Cruzeiro. Esse Mateuzinho é um muito bom jogador, né, e tá fazendo aí um belo campeonato brasileiro com a equipe do Vitória, né, então quem sabe o Cruzeiro consiga aí trazer o jogador, né, para a Toca da Raposa 2. Mas antes de continuarmos aqui, pessoal, quero pedir para você deixar o like se gostar. Se ainda não foi inscrito aqui no canal, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo aí com seus amigos e deixe nos comentários a sua opinião, né, se você gostaria de ter aí o Mateuzinho no Cabuloso, né? Eu acho que seria um baita reforço, né? Mas vamos ver o que o Cruzeiro vai tentar arrumar aí, beleza? Porque, pessoal, a janela de transferências no Brasil está fechada desde o último mês para voltarem a contratar. Os clubes brasileiros têm que esperar até o fim de dezembro e início de janeiro. E o Cruzeiro já tem um primeiro alvo. Não se trata de Dudu, que está sem espaço no Palmeiras e que chegou a ser anunciado em junho antes da reviravolta, que irritou a direção celeste. O jornalista Thiago Fernandes do portal Gol confirma que o Cruzeiro consultou a situação de um destaque da Série A. Trata-se de Mateuzinho, camisa 10 do principal articulador do Vitória, né, um jogador de 26 anos que teria sido consultado por Alexandre Matos e também por Marcos Braz, vice de futebol do Flamengo, e Vitor Bade do rival Atlético. O meio-campista soma 46 jogos com 5 gols e 9 assistências pelo rubro-negro baiano. A diretoria do Vitória, ciente do assédio em Mateus, renovou recentemente seu contrato no Barradão, e a busca por um camisa 10 é uma alternativa de Fernando Diniz, pensando em uma sombra para o xará canhoto Matheus Pereira, que amarga uma queda de rendimento recente. Hoje, o catarinense Mateuzinho possui vínculo com o Vitória até dezembro de 2028. Ele chegou ao rubro-negro na temporada passada após destacar pelo Ipiranga e tem sido desde então um dos principais nomes deste elenco. Pelo rubro-negro, Mateus foi protagonista nos títulos do Brasileirão Série B em 2023 e do Campeonato Baiano no primeiro semestre. Ele é canhoto e tem muita habilidade com a bola nos pés para flutuar pelo setor ofensivo. E é muito bom jogador, né? A gente sabe aí das qualidades que esse cara tem. E claro, tomara que o Cruzeiro consiga aí fazer uma negociação bacana, porque é um jogador que tem um potencial enorme, tanto para crescimento, né, como, né, para retorno, né, rápido, beleza? É muito bom atleta, viu? Eu gostaria demais de vê-lo com a camisa do Cruzeiro. Então, pessoal, esse foi o vídeo de agora. Obrigado a todos que assistiram até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se ainda não foi inscrito aqui no canal, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo aí com seus amigos e deixa nos comentários a sua opinião, beleza? Então, obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.